Seu Antônio chegou cedo. Queria checar a pressão e a glicemia e levar a neta para participar de uma atividade de leitura. Aproveitou para ir na biblioteca aproveitou, também, né? Foi. E o senhor me disse que também aproveitou para verificar também a sua saúde. Minha saúde, foi bater minha pressão, a diabetes, graças a Deus deu tudo normal. Então sai daqui feliz, né, seu Antônio? Sai daqui feliz. E aí eu apreciei o movimento, achei muito bom. A filha de seu Antônio foi conferir o artesanato num dos estandes e ficou maravilhada. Quer participar do projeto? Foi muito gratificante e proveitoso, porque a gente, nesse momento, né, de interagir, que a gente vê os trabalhos de pessoas tão incentivadoras, até mesmo assim para mim, se eu tivesse a oportunidade, eu até falei com ela que eu queria ter essa oportunidade também de fazer, né? Porque se tivesse o governo apoiar mais também para ministrar esses cursos nos nossos bairros e aumentar a demanda. As homenageadas e seus convidados aproveitaram o evento para ficar ainda mais bonitas. Cortaram o cabelo, fizeram maquiagem, escova, manicure e outros serviços incluídos nas ações de cidadania oferecidas em parceria com a TV Antena 10. Aproximadamente 500 pessoas passaram pelo caminhão do Bibliosesc, a maioria crianças e adolescentes. Mas os adultos também visitaram o local. Parceria muito boa, o público veio ao caminhão, né? Pegou os livros, fizeram a leitura, foi ótimo. E o teu público maior qual foi? E o que você foi mais procurada aqui? Quais são as literaturas mais procuradas? A literatura infantil, né? A gente tem muitos gibis e livros infantis também. E também infanto-juvenil também. As crianças e adolescentes também procuraram muito nossos livros. Vim para divertir, vim sair de casa um pouquinho. Temos muito, batemos papo ali assentado. Aproveitou para vir aqui fazer o óculos? Fazer a previsão, sabe? Previsão de para usar o óculos. Aproveitou aqui para fazer a consulta? A consulta, isso. E você não tem essa facilidade lá onde você mora? Não, não. Não moro aqui próximo, te aproveitamos e é mais fácil. O evento altamente positivo, correspondeu às nossas expectativas. Nós atendemos em média 55 pessoas, oferecemos consulta, manutenção grátis. E assim, ainda conseguimos trazer umas peças, ainda vendemos também umas peças. Então foi altamente positivo, além do que a gente estava imaginando.